Eu produzo, tu produzes, ele produz, nós produzimos, vós produzis e eles produzem. Pretérito imperfeito. Eu produzia, tu produzias, ele produzia, nós produzíamos, vós produzieis, eles produziam. Pretérito perfeito. Eu produzi, tu produziste, ele produziu, nós produzimos, vós produziste e eles produziram. Pretérito imperfeito, eu produzia, tu produzias, ele produzia, nós produzíamos, vós produzieis e eles produziam. Pretérito perfeito, eu produzi, tu produziste, ele produziu, nós produzimos, vós produzistes e eles produziram. Pretérito mais que perfeito, verbo produzir. Eu produzira, tu produziras, ele produzira, nós produziramos, vós produzireis e eles produziram. Pretérito mais que perfeito. Eu produzira, tu produziras, ele produzira, nós produziramos, vós produzireis e eles produziram. Futuro do presente. Eu produzirei, tu produzirás, ele produzirá, nós produziremos, vós produzireis e eles produzirão. Futuro do pretérito, eu produziria, tu produzirias, ele produziria, nós produziríamos, vós produzirieis e eles produziriam. Agora, o subjuntivo, vamos voltar agora no futuro do pretérito. Futuro do pretérito. Eu produziria, tu produzirias, ele produziria, nós produziríamos, vós produzirieis e eles produziriam. Subjuntivo presente vai ser que eu produza, que tu produzas, que ele produza, que nós produzamos, que vós produzais, que eles produzam. Subjuntivo presente, que eu produza, que tu produzas, que ele produza, que nós produzamos, que vós produzais, que eles produzam. Pretérito imperfeito vai ser se eu produzisse, se tu produzisses, se ele produzisse, se nós produzíssemos, se vós produzeis, se eles produzissem. Agora, futuro, quando eu produzir, quando tu produzires, quando ele produzir, quando nós produzirmos, quando vós produzirdes, quando eles produzirem. Futuro, subjuntivo. Quando eu produzir, quando tu produzires, quando ele produzir, quando nós produzirmos, quando vós produzirdes, quando eles produzirem. Imperativo vai ter afirmativo e o negativo. Afirmativo. Produz, produze, tu. Produza você, produzamos nós, produz-vos, produzam vocês. Negativo. Não produza tu, não produza você, não produzamos nós, não produzai-vos, não produzam vocês. Afirmativo. Produz, produze tu, produza você, produzamos nós, produz-vos e produzem vocês. Negativo. Não produza tu, não produza você, não produzamos nós, não produzai-vos, não produzam vocês. Agora, um outro verbo. Gramática com Viviane Martins, avante! Agora é o verbo proibir. Verbo proibir do indicativo. Verbo proibir do indicativo. Presente. Eu proíbo, tu proíbes, ele proíbe, nós proibamos, vós proíbes e eles proíbem. Agora, vamos repetir o presente do indicativo. Eu proíbo, tu proíbes, ele proíbe, nós proibimos, vós proíbes e eles proíbem. Pretérito imperfeito
vai ser eu proibia, tu proibias, ele proibia, nós proibíamos, vós proibieis e eles proibiam. Pretérito imperfeito. Eu proibia, tu proibias, ele proibia, nós proibíamos, vós proibieis e eles proibiam. Pretérito imperfeito. Eu proibia, tu proibias, ele proibia, nós proibíamos, vós proibieis e eles proibiam. Agora, pretérito perfeito. O pretérito perfeito do verbo proibir vai ser pretérito perfeito. Eu proibi, tu proibiste, ele proibiu, nós proibimos, vós proibiste e eles proibiram. Pretérito perfeito. Eu proibi, tu proibiste, ele proibiu, nós proibimos, vós proibiste e eles proibiram. Pretérito mais que perfeito. Proibira, eu proibira, tu proibiras, ele proibira. Nós proibiramos, vós proibireis e eles proibiram. Proibiram. Pretérito mais que perfeito. Eu proibira, tu proibiras, ele proibira, nós proibiramos, vós proibireis e eles proibiram. Futuro do presente vai ser do verbo proibir, vai ser eu proibirei, tu proibirás, ele proibirá, nós proibiremos, vós proibireis e eles proibirão. Futuro do presente. Eu proibirei, tu proibirás, ele proibirá, nós proibiremos, vós proibireis e eles proibirão. Futuro do pretérito. Como que vai ser? O futuro do pretérito. Proibiria, eu proibiria, tu proibirias, ele proibiria, nós proibiríamos, vós proibirieis e eles proibiriam. Futuro do pretérito. Eu proibiria, tu proibirias, ele proibiria, nós proibirieis e eles proibiriam. Futuro do pretérito. Eu proibia, tu proibia, eu proibiria, tu proibirias, ele proibiria, nós proibiríamos, vós proibirieis e eles proibiriam. Agora vai ser o subjuntivo, que vai ser o presente, pretérito, imperfeito e futuro. Subjuntivo do presente, verbo proibir, vai ser subjuntivo do verbo proibir, vai ser que eu proíba, que tu proíbas, que ele proíba, que nós proibamos, que vós proibais, que eles proíbam. Pretérito imperfeito. Se eu proibisse, se tu proibisses, se ele proibisse, se nós proibíssemos, se vós proibisses, se eles proibissem. Pretérito imperfeito. Se eu proibisse, se tu proibisses, se ele proibisse, se nós proibíssemos, se vós proibisseis e se eles proibissem. Pretérito imperfeito. Se eu proibisse, se tu proibisses, se ele proibisse, se nós proibíssemos, se vós proibisseis e se eles proibissem. Futuro. Quando eu proibir, quando tu proibires, quando ele proibir, quando nós proibirmos, quando vós proibirdes e quando eles proibirem. Futuro subjuntivo. Quando eu proibir, quando tu proibires, quando ele proibir, quando nós proibirmos, quando vós proibirdes e quando eles proibirem. Esse é o verbo, e nesse caso esse é o verbo irregular. Agora, do verbo produzir, do verbo proibir. Anteriormente foi o verbo produzir e em sequência foi proibir. Agora vai ser o verbo rir. Verbo rir.
Presente do indicativo. Eu rio, tu ris, ele ri, nós rimos, vós rides e eles riem. Presente, verbo rir. Presente, eu rio, tu ris, ele ri, nós rimos, vós rides e eles riem. Pretérito imperfeito, verbo rir. Pretérito imperfeito, eu ria, tu rias, ele ria, nós ríamos, vós rieis e eles riam. Pretérito imperfeito, prepara o seu coração. Com gramática com Viviane Martins, avante. Pretérito imperfeito, eu ria, tu rias, ele ria, nós ríamos, vós rieis e eles riam. Pretérito perfeito, eu ri, tu riste, ele riu, nós rimos, vós ristes e eles riram. Pretérito perfeito, eu ri, tu riste, ele riu, nós rimos, vós ristes e eles riram. Pretérito mais que perfeito, rira, eu rira, tu riras, ele rira, nós riramos, vós rireis e eles riram. Pretérito mais que perfeito, eu rira, tu riras, ele rira, nós riramos. Nós giramos, vós rireis e eles riram. Pretérito mais que perfeito do verbo rir. Mais que perfeito, eu rira, tu riras, ele rira, nós giramos, vós rireis e eles riram. Agora, futuro do presente, verbo rir. Verbo rir. Eu rirei, tu rirás, e ele rirá. Nós riremos, vós rireis, e eles rirão. Futuro do presente, verbo rir. Eu rirei, tu rirás, ele rirá. Nós riremos, vós rireis, e eles rirão. Futuro do pretérito, verbo rir. Eu riria, tu ririas, ele riria, nós riríamos, vós ririeis e eles ririam. Verbo rir, futuro do pretérito. Futuro do pretérito, verbo rir. Eu riria, tu ririas, ele riria, nós riríamos, vós ririeis e eles ririam. Agora o verbo irregular, subjuntivo do presente, verbo rir. Gramática com Viviane Martins. Eu ria, tu rias, ele ria, nós riamos, vós riais e eles riam. Subjuntivo presente, verbo rir. Eu ria, tu rias, ele ria, nós riamos, vós riais e eles riam. Subjuntivo presente, verbo rir. Eu ria, tu rias, ele ria, nós riamos, vós riais e eles riam. Pretérito imperfeito, prepara o seu coração com gramática com Viviane Martins. Pretérito imperfeito, verbo rir. Eu ria. Se eu risse, se tu risses, se ele risse, se nós risséssemos, se vós risseis e se eles rissem. Pretérito imperfeito, verbo rir. Pretérito imperfeito, se eu risse, se tu risses, se ele risse, se nós ríssemos, se vós risseis e se eles rissem. Pretérito imperfeito, se eu risse, se tu risse, se ele risse, se nós ríssemos, se vós risseis e se eles rissem. Futuro, quando eu rir, quando tu rires, quando ele rir, quando nós rirmos, quando vós rides, quando eles rirem. Futuro, verbo rir, subjuntivo, quando eu rir, quando tu rires, quando ele rir,
quando nós rimos, quando vós rides, quando eles rirem. Agora é outro verbo. Verbo seguir. Verbo seguir em frente. Muda de forma. Sigo, sigam. Indicativo. Presente vai ser eu sigo. Tu segues. Ele segue. Nós seguimos. Vós seguis e ele verbo seguir, gramática com Viviane Martins, avante. Verbo seguir, presente do indicativo, eu sigo. Eu sigo, tu segues, ele segue, nós seguimos, vós seguis e eles seguem. Pretérito em oração com verbo seguir. Pretérito imperfeito, eu seguia, tu seguias. Ele seguia, nós seguíamos, vós seguieis e eles seguiam. Pretérito imperfeito com gramática com Viviane Martins. Eu seguia, tu seguias. Ele seguia, nós seguíamos, vós seguieis e eles seguiam. Agora, pretérito perfeito do verbo seguir. Pretérito perfeito, eu segui, tu seguiste, e ele seguiu. Nós seguimos, vós seguiste, eles seguiram. Pretérito perfeito, com gramática com Viviane Martins, matéria que cai muito em prova de concurso e que muitos candidatos perdem a questão relacionada a verbo. Aqui você vai aprender a conjugação dos verbos. Vai servir para o concurso e para o seu dia a dia. Pretérito perfeito, eu segui, tu seguiste, ele seguiu, nós seguimos, vós seguistes e eles seguiram. Agora, pretérito mais que perfeito. Mais que perfeito, verbo seguir, seguira, eu seguira, tu seguira, eu seguira, tu seguiras, ele seguira. Nós seguiramos, vós seguirieis e seguiram. Pretérito mais que perfeito, eu seguira, tu seguiras, ele seguira, nós seguiramos, vós seguireis. E eles seguiram. Pretérito mais que perfeito, verbo seguir, eu seguira, tu seguiras, ele seguira, nós seguiramos, vós seguireis e eles seguiram. Futuro do presente. Como que vai ser futuro do presente? Verbo seguir. Seguirei, eu seguirei, tu seguirás, ele seguirá, nós seguiremos, vós seguireis, eles seguirão. Futuro do presente, eu seguirei, tu seguirás, ele seguirá, nós seguiremos, vós seguireis, eles seguirão. Agora, futuro do pretérito. Eu seguiria, tu seguirias, ele seguiria, nós seguiramos, vós seguirieis e eles seguiriam. Futuro do pretérito vai ser eu seguiria, tu seguirias. Ele seguiria, nós seguiríamos, vós seguirieis e eles seguiriam. Futuro do pretérito, eu seguiria, tu seguirias, ele seguiria. Nós seguiríamos, vós seguirieis e eles seguiriam. Agora, verbo irregular, subjuntivo presente. Subjuntivo. Verbo subjuntivo. Presente, que eu siga, que tu sigas, que ele siga, que nós sigamos, que vós sigais, que eles sigam. Presente do subjuntivo. Só para lembrar, verbo irregular, verbo ir. Subjuntivo presente, que eu siga, que tu sigas, que ele siga, que nós sigamos, que vós sigais e que eles sigam. Pretérito imperfeito, se eu seguisse, se tu seguisses, se ele seguisse, se nós seguíssemos,
Se vós seguisseis, se eles seguissem. Pretérito imperfeito, verbo seguir. Imperfeito, subjuntivo vai ser se eu seguisse, se tu seguisses, se ele seguisse, se nós seguíssemos, se vós seguisseis e se eles seguissem. Gramática com Viviane Martins, verbo subjuntivo, foi o presente, e o pretérito imperfeito agora vai ser futuro. Quando eu seguir, quando tu seguires, quando ele seguir, quando nós seguirmos, quando vós seguirdes e quando eles seguirem. Verbo subjuntivo, verbo seguir, futuro. Quando eu seguir, quando tu seguires, quando ele seguir, quando nós seguirmos, quando vós seguirdes, quando eles seguirem. Gramática com Viviane Martins. Avante! Até a próxima!